Fala galera, estamos de volta aqui com a exploração aqui. Como estamos sem recursos e eu não sei como é que eu atravesso ali o local ali, então partiu voltar para a base. Outra hora eu pesquiso como é que a gente consegue atravessar esse buraco aqui. Vamos dar uma olhada como é que tá lá na base lá, feito uns players. Espero que eles não estejam destruindo minha base. Valeu.
já explorei tudo e acho que não tem mais nada aqui. Aí ficou tentado, não consigo entender. Tudo que é lugar aqui dentro, já arrastei tudo aqui, explorei todos os locais. E infelizmente o que, que tinha pra achar aqui eu já achei. Então realmente agora eu caí fora. Thank you.
Ataque agora com sinistro, velho, pra lá, serra elétrica, vai dar certo. Só as duas ali, só. Se tivesse conseguido matar tudo, ó, desgrimindo, ó, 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 ó. Eita. Ha ha ha!
Aí eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu gostei. O gaiato. Doidão, né? Mistura pra onde? Cadê a fogueira? Acho que não tem galera por aqui. Esse aqui tá gostando. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Falou, fui!